Estamos próximo do dia 25 de dezembro de 2017, Natal do Senhor. Como arcebispo de Cascavel, com alegria, eu quero desejar a você, meu irmão, minha irmã, um feliz e abençoado Natal. Que você tenha muita paz, que você tenha muita fé e que Jesus Menino esteja presente no seu coração. Feliz Natal!